sejam bem-vindos à segunda prova do Campeonato Nacional de Fórmula Windsurf, que teve como palco a cidade de Lagos, no Algarve. Foram mais de 20 atletas de várias nacionalidades que marcaram presença na prova. Comigo a comentar está o Vasco Chaveca. Olá, Vasco. Bom dia, tudo bem? Olha, Vasco, esta segunda etapa foi em Lagos, como eu referi há pouco. Como é que estiveram as condições para vocês que fazem esta prova, não é? Este campeonato, como sendo um campeonato internacional, teve 5 dias de prova. O que também foi bom porque fizemos também uma gestão a nível de condições. Dos 5 dias tivemos 3 dias espetaculares de vento e ótimas condições para navegar, para fazer prova, e depois 2 diazinhos de descanso para apanhar um bocado de sol e fazer um bocado de praia também no Algarve. E a nível de vento, como é que estava o vento para vocês? Tivemos 2 dias com ventos médios a fortes, e o último dia, onde fizemos 2 longas distâncias. Uma parte da longa distância foi feita com vento mais fraco, depois a levantar para médio, e a última longa distância foi com vento muito forte, que fez que todos os atletas esforçassem-se ao máximo possível, porque estava muito complicado navegar com aquelas condições. Vocês, lá está, este desporto é muito... o vento é que manda, não é? No fundo. Que velocidade é que vocês normalmente atingem quando estão em prova? É assim, tudo depende do vento. Quanto mais fraco tiver o vento, menos rápido vamos. E quanto mais forte tiver o vento, mais rápido. No dia da longa distância, por exemplo, no dia que teve muito forte, as velocidades rondaram cerca dos 40, 45 km por hora. Temos aqui o Daniel, ele que é atleta do Clube Naval de Portimão e estreou-se aqui na prova de Lagos. Foi bom para a primeira vez, que eu ando o quê? Nem faz 4 meses que ando assim a fazer windsurf, pronto. Mas foi fixe, para mim foi fixe. Estamos agora a ver o atleta espanhol, Roberto Ortiz. Bueno, ha sido unos días fantásticos, hemos tenido unas condiciones maravillosas, además el entorno es magnífico, es precioso y ha estado muy igualado. Hemos tenido una lucha muy bonita en los 3 primeros puestos, con muchos adelantamientos, así que hemos disfrutado muchísimo. No faltaron elogios por parte de los atletas a prova aquí en Lagos y ahora aquí en la imagen el atleta italiano Andrea Volpini. We have done maybe 9 races. With strong wind today, with wind less than today, the day before, but very very funny. Para contextualizar aqui um bocadinho, aquele foi o primeiro dia de prova, digamos assim. Nós agora vamos arrancar para o segundo dia. Há pouco falavas que as competições foram um bocadinho diferentes, o trajeto que vocês fizeram. Sim, como são vários dias e como em Lagos temos o problema que não é problema, mas temos sempre vento e normalmente sempre na mesma direção, para que as provas não sejam todas iguais, o mesmo percurso e tudo igual, porque começa-se a tornar repetitivo. Nós no primeiro e no segundo dia fizemos provas normalíssimas, com um percurso quase triangular. E no último dia resolvemos fazer as tais 2 longas distâncias, que o percurso era a saída de Lagos, ir à Barra de Alvor, ir às boias dos barcos afundados do Ocean Revival e voltar para Lagos. Foram cerca de 25 km por volta disso. A segunda, ligeiramente mais curta, porque como o vento estava muito forte, para que não houvesse problemas de segurança, reduzimos um bocado e foi só até à Barra de Alvor. Olha, como é que vocês se preparam para estas provas? Obviamente que tem de ser num sítio com mar ou água, pelo menos. Como é que é feita a vossa preparação? É assim, a maioria dos atletas, nossos atletas portugueses, espanhóis, italianos e brasileiros, somos praticamente amadores, o que faz que nós praticamente ou treinamos ao fim de semana, uhum, ou treinamos ao final do dia, na altura de verão, dos dias grandes. De resto, é fazer um pouco de ginásio, talvez um pouco de corrida e tentar ir o mais vezes possível para dentro da água, que isso é o mais importante de tudo. Olha, quais é que são assim as
características maiores deste desporto? As características maiores é podermos navegar sem motor, dentro da água, só com o vento, saudável, bom para o planeta, não há combustível, não há nada, e super relaxante. E os três primeiros a terminar foram Vasco Chaveca, do Clube Naval de Portimão, Roberto Ortiz, em segundo, e o terceiro lugar foi ocupado por Andrea Volpini. Um fim de semana em cheio para Vasco Chaveca, onde tudo correu pelo melhor. Estou bastante satisfeito por duas razões. Primeiro, por ter ficado em primeiro lugar no campeonato, e em segundo lugar, porque a organização realmente foi muito boa, toda a gente ficou contente. Foram 5 dias em Lagos, 3 dias de vento só, mas 5 dias excelentes que deu para descansar, e toda a gente sai daqui feliz e contente, isso é que é necessário. Nas imagens vemos a única atleta feminina, Mónica Vicente Artes, que saiu de Lagos satisfeita com a prestação. Aqui sempre no Clube de Vela de Lagos estamos sempre muito bem acolhidos. As condições são estupendas, a Bahia é incrível. Um trabalho conjunto entre várias entidades que no final teve um balanço positivo. As condições climatérias têm sido favoráveis, até agora realizámos todas as regatas, ontem realizámos 5 regatas, hoje também, não foram 5, mas as condições são ótimas. Foi um prazer enorme, não é a primeira vez que recebemos aqui a Fórmula Windsurf, desta vez foi a segunda etapa do Campeonato Nacional junto com o Campeonato Ibérico, e temos condições fantásticas aqui na nossa Bahia, portanto é sempre um prazer receber a Fórmula Windsurf aqui nas nossas águas. Tem mais um fantástico Campeonato Nacional de Fórmula Windsurf, organizado aqui pelo Clube de Vela de Lagos. A Associação Regional Vela do Sul apoiou desde o primeiro momento esta iniciativa. Mais uma magnífica prova aqui em Lagos, e gostaríamos de dar os parabéns a todo o staff e a toda a organização deste campeonato. Nós, antes da prova, há todo um trabalho back office, nomeadamente fazemos um aviso aos navegantes, para todos os navegantes que pratiquem esta área saibam que está a decorrer uma prova e não interferir com a prova. Está assim terminada a segunda ronda do campeonato. A próxima acontece nos dias 9 e 11 de julho em Portimão. Vasco, obrigada pela presença aqui, e encontramos-nos em breve. Obrigado eu, e até Portimão. Até lá.